Amigos, então estamos aqui no final do bailarico. Hoje tive uma grande surpresa aqui da minha querida Ana Parrinha. Então vamos lá começar. Olá a todos, eu sou o Ricardo Lajinha. E tu? Eu sou Ana Parrinha e sou de Beja. E eu sou de Val das Éguas. E adivinhem com o que é que nós estamos? Com a nossa música na rádio Cantinho Alentejano com Margarida Ferreira. Nos estúdios da Suíça. 1, 2, 3. Uau!